Pode ir, pode. Nem tá coitado meu irmão, velho. A galera só tá passando devagar só pra olhar. Curioso. Registra. Olha a televisão, velho. Tribuna, não sei o que, Rede Globo, tal. Meu irmão, velho. Passa devagar pra filmar o avião. Não posso não, pô. Eu vou coisa. Tá bom. Ele vai filmar dela. O avião dele, velho.